Bem, bom dia a todos. Nós temos então a satisfação de receber Aberta aqui no Instituto de Psicologia. Conheci a Aberta nos anos 80, né? Foi nos 90? Parece que foi tanto tempo. 20 anos, anos 90. Quando Aberta esteve aqui no Brasil, justamente estabelecendo todo o campo da eutonia. E surgiu essa oportunidade de termos Aberta conosco, hoje e amanhã. E surgiu muito pelo contato, conversa com Gabriela, que também está aqui no Instituto de Psicologia, realizando seu pós-doutorado. E nos pareceu que seria interessante e importante poder trazer Aberta nesse momento, inclusive porque esse é o momento no Instituto de Psicologia, que vocês sabem que a universidade cada vez mais trabalha com verbas limitadas, né? E uma das coisas que está se passando na universidade é que os professores se aposentam e não são repostos, né? É algo muito trágico para a universidade. E uma das coisas que está se passando no Instituto de Psicologia é que, infelizmente, no momento, não há nenhuma disciplina no curso de psicologia que trate da questão da corporeidade, né? É um absurdo, mas marcas dos tempos, né? E nos pareceu, então, que seria fundamental, né, poder trazer Aberta, ouvir Aberta, ouvir a Gabriela. A ideia é que, no segundo semestre, nós possamos ter, né, uma disciplina com a Gabriela aqui no Instituto, né, justamente podendo trazer um pouco da prática e da vivência da eutonia para os alunos de graduação, né, tentando, né, desta maneira, por meio do pós-doutorado, né, ampliar as possibilidades de contato com os nossos alunos, né, e também os campos de pesquisa, né? Então, Aberta, né, como eu disse, ela foi responsável, né, pelo estabelecimento aqui da eutonia no Brasil. Aberta, então, trabalha junto à Universidade de Copenhague, na Dinamarca, né, e tem ampla experiência, né, nesta área, e certamente vai trazer muitas considerações assim para enriquecer nosso conhecimento e as nossas reflexões. E eu quero agradecer, então, a Aberta por ter gentilmente aceito o nosso convite. Foi tudo muito rápido. Estávamos conversando sobre isso, porque, de repente, descobrimos que nós tínhamos condições, abriu uma janela, que havia condição de trazer a Aberta. A Gabriela procurou operacionalizar isso muito rapidamente para que a gente não trouxesse Aberta antes da janela fechar. Então foi. Aberta se organizou para poder vir muito rapidamente, o que não é simples, né? E então eu agradeço muito a Aberta por isso, e também a Gabriela por todo o esforço, né, para operacionalizar a vinda da Aberta e também a presença de vocês, né, estando aqui conosco. Então eu vou passar a palavra Aberta, né, para que ela vai iniciar, fazer a sua apresentação, e nós vamos seguir um pouco o plano de trabalho, como foi apresentado, né, Aberta, Gabriela, depois eu tenho uma fala a respeito. Tá bem? Por favor. E como tem que... Esse aqui, acho que esse aqui está... Eu vou usar o PowerPoint. Ah, tá bom. Tá bom. Então vamos... Talvez tiramos. Deixa eu... Se eu falo sem microfone, vocês me escutam? Também. Está sendo, tá sendo apresentado por vídeo também, ao vivo. Então, deixa, vamos ligar com vocês. Tá? Alô? Não ligou ainda. Deixa eu ver. Sim. Outra dificuldade. Eu falo portunhol. A gente compreende porque... E também já pido desculpas, porque eu, o primeiro
A primeira palestra foi corrigida ao português pela Gabriela, mas a segunda é minha própria criatividade no português. Então, pode ficar um pouco esquisito para vocês. Bom, é muito emotivo este reencontro com o Gilberto, que foi professor muito querido e muito valorado na primeira formação brasileira de eutonia, com a primeira turma. Todo mundo adorava. Eu também aprendi muito. Mutuamente. Sim. E a Gabriela, que se formou com a primeira turma, que agora é doutora, é doutorada na universidade. E o agradecimento é recíproco com vocês e com as colegas que me estão hospedando e apoiando na viagem. Colegas eutonistas. Bom, vou começar. Não sei, tem pessoal que não sabe o que é eutonia? Todos sabem. Ah, tem uma. Tudo bem. Várias. Bom. Bom, apresentar a eutonia é uma tarefa difícil, porque é uma experiência, é um método ou uma disciplina vivencial. Então, se vocês aceitam o meu convite de que vou falar, eu gosto muito de falar, mas vou tentar, Tereco me para. Eu tenho só uma hora, não? E vou fazer algumas experiências para vocês compreender de que estou falando. Mas no início, eu mudei para viajar a Dinamarca. Eu me formei em eutonia no ano 74. Já comecei a trabalhar com a Gerda cada vez que ela viajava foi professora permanente, titular, não. Até que a guerra fechou a escola, até o ano 87. E no ano 87 eu viajei para a Argentina e comecei a formação de eutonistas na Argentina. Bom. A história de Brasil vai a Gabriela contar. Eu vou contar a história da guerra, como a guerra, o histórico da eutonia. Eu fiz uma coisa muito pessoal, contextualizar a história da guerra na história europeia da filosofia, das artes e das ciências. Ou seja, vão a ver, tenho que mostrar o PowerPoint. Vamos a ver se funciona. Não está. Acá está. Eu não vejo. Acá eu tenho meu próprio método. Não. Não. Qual é o que este? Sim, eu tentei, mas aqui está. Bom, eu quero apresentar a Gerda Alexander, nascida em Wuppertal. Escute as coincidências históricas com filósofos e outros científicos e artistas. Eu considero a Gerda uma mulher de seu tempo, não só produto de seu tempo, mas transformadora no campo da psicossomática, transformadora no campo do movimento, da arte. Então,
Isto é uma citação da guerra nascida no Occidente. A Autonia oferece, assim aos nossos contemporâneos, uma possibilidade de viver melhor no mundo de hoje. Não para aceitar sempre agir os seus erros e os seus condicionamentos, mas para ajudá-los a realizar-se, preservar as suas potencialidades. Isto escreveu a guerra no ano 78. Ela foi uma visionária, porque é atual até neste momento. Sobretudo, a possibilidade de viver melhor no mundo de hoje. Mas eu, neste momento, estou transmitindo minha posição. E a autonomia, como disciplina baseada na consciência corporal, procura a constituição e a construção da subjetividade baseada na consciência do corpo. Não sei se tem sentido em português, mas para mim sim. A pessoa age participando em seu tempo e espaços significativos como membro ativo ou ativa de uma sociedade. Quer dizer que o corpo, como o Gilberto falou, na psicologia, está surgindo, temos o David Le Breton, mas na vida cotidiana é esquecido, é abandonado. Mas e o corpo, nos anos 50, 60, o corpo era considerado encapsulado, a imagem corporal, a minha imagem, eu estou em equilíbrio. Neste momento, eu e outros colegas e outros científicos falam do corpo, e filósofos, o corpo é relacional. A subjetividade não se constitui porque eu aprendo e eu me relaciono e interajo na interação com nós outros. Vamos ver o que vem a próxima. Como é a próxima? Não. Como? Qual? Este. Então eu fiz, é bem confuso. Para mim é muito claro. Não vou nomear todos, mas eu quero mostrar, se não entendem, me perguntam, como a guerra direta e indiretamente foi influenciada pela atmosfera intelectual, científica e artística do início do século XX e do meio depois da Primeira Guerra Mundial. O movimento da guerra, muitos da pessoal que inspiraram, criaram as suas disciplinas logo entre as duas guerras e logo da Segunda Guerra Mundial. Mas, ocorreu uma coisa, não sei se vocês sabem, nós somos seres históricos, e diretamente ou indiretamente, a guerra foi influenciada pela narrativa, pela visão dos científicos e filósofos do início do século. É que quebrou uma tradição positivista. Todo mundo sabe de que estou falando quando falo positivista. Linear, o pensamento causa-efeito, e tem que ser objetivo na pesquisa e não influenciar. O fenômeno é separado da pessoa do pesquisador. Mas Planck, um físico alemão, falou, não, físico, a presença do pesquisador influencia o fenômeno a pesquisar. Quebrou com toda a tradição, que não era muito longa, uns 200 anos, a tradição lineal positivista. Dali, o Einstein, em lugar de todo conhecimento empírico, é certo, é verdadeiro, como Einstein que falou, não, todo é relativo. Eu estou fazendo muito superficial. E, a mais, para empeorar a situação de confusão, o Niels Bohr disse, o fenômeno se comporta diferente em cada contexto. Aqui entra o contexto.
que o fenômeno acontece num contexto. Isso é muito importante, porque você lê a psicologia tradicional, ou você lê a psicologia, a sociologia, antes de Planck, ou até os anos, as pesquisas de muitos psicólogos, e é como o que eles acharam, não vão relatando em que contexto, onde está a pessoa para que esse fenômeno, ou essa relação, ou esse conflito aconteça. Nada mais, não vou continuar, porque isto teve influência na filosofia. O Husserl quebrou com uma filosofia também linear e falou, em lugar de falar do fenômeno ali, em terceira persona, ele, a fenomenologia é a descrição subjetiva em primeira persona do fenômeno. E é uma descrição e não uma explicação. Eu estou insistindo nisto porque vão ver como a autonomia da pedagogia, sem que a Gerda estudara Husserl, ela criou a pedagogia da autonomia. Quando eu vou explicar a pedagogia, você vai ver as coincidências quânticas, se podemos, as coincidências com o que poderia ser a fenomenologia husserliana. Husserl influenciou Merleau-Ponty, que ele se focalizou a filosofia fenomenológica em a experiência corporal, porque a fenomenologia é a experiência subjetiva minha válida. Isso influencia, por exemplo, as pesquisas na Dinamarca. Nós utilizamos o método qualitativo basado na metodologia fenomenológica. O valor da sua experiência desta situação. Bom, tem outros filósofos, não vou entrar. Para mim, o existencialismo de Heidegger, ou os existencialistas, é estar no mundo. Neste momento, estar no mundo relacionando-se. E estar no mundo baseado em como você está no mundo. No corpo. Está bem ou mal, mas está no corpo. Você age e é característico agindo sempre. Aunque não faz nada, aqui está agindo. Tudo bem. Temos a Escola de Frankfurt, eu não vou entrar em... Ao mesmo tempo, olhem quando nasceu Husserl, isso é uma coisa pessoal que eu descobri, quando nasceu Husserl, 1859-1938, e quando nasceu Freud, viveram no mesmo período. O que não escrevi para não aumentar a confusão é que os dois participaram das palestras de Brentano. E Brentano foi um filósofo austríaco que é conhecido porque ele trouxe a intencionalidade. Os eutonistas vão começar a dizer, Os dois participaram, e Wittgenstein também participou das palestras de Brentano anterior. Bom. Também uma influência para a guerra baseada no corpo seria Grodek. Freud emprestou e pediu a Grodek que ele usasse a terminologia do it, porque o subconsciente é corporal para Grodek. Jung, aí temos outra vez o corpo na psicanálise. E Gerda, sim, diretamente, nós estudávamos a teoria de Reich, que ele descobriu como os conflitos ficam como tensões crônicas no corpo, construindo cada pessoa a coraza. Ele é famoso por ele. Não vou entrar mais em detalhe. Nessa época, a física influiu a arquitetura. E aqui temos Husserl com o expressionismo alemão, que o expressionismo não copiava a natura, mas expressava, um deles é Edvard Munch ou Kokoschka, como ele vivia a situação.
El expresionismo influyó toda a dança moderna, do inicio, os iniciantes da dança moderna, sobretudo Mary Wigman, Rudolf von Laban e Rosalia Kladek. Rosalia Kladek era uma grande amiga de Gerda. Ela dava aulas, ela vinha todos os anos a dar aulas. Aqui temos a relação. Daí surgiram novas pedagogias da música, Jacques Dalgros. Gerda foi formada por Otto Blensdorf. Olha, o Jacques Dalgros modificou toda a pedagogia musical de fazer solfeo e essas coisas que uno torturavam a uno de criança, para baseada toda a pedagogia musical de Jacques Dalgros estava baseada na experiência corporal da música. E Otto Blensdorf foi um aluno direto e Charlotte Blensdorf, a filha, Gerda se formou com Otto Blensdorf. E Charlotte foi filha, amiga, apoiava, assim, promotora da Gerda, porque a Gerda inovou todo. Estas são as fontes que a Gerda, direita ou indiretamente, se inspirou. Porque antes não existia nem Facebook, não existia nem a disco, como se diz, el tocadiscos, como que você, os discos 33, não. Quando eu estava nas aulas de Rosalia Kladek e ela mostrava como era a escola de Dalgros, que ela se formou ali. Então, os alunos, nos anos 80, falavam, onde está o equipe para passar a música? E ela falou, não existia. Vinham os músicos. Alban Berg tocava ali, Stockhausen. Vinham os grandes para acompanhar musicalmente aos alunos da escola. Mary Wigman foi formada na escola de Dalgros. Ela fez seu próprio percurso e a Rosalia Kladek desenvolveu um método nada para a dança da metodologia dela, que influiu, que a Gerda definiu como a passividade em tono alto. Muito interessante, muito bonito, uma grande bailarina. Aqui temos uma pessoa que foi muito, muito acreditada na época. Todos se conheciam, todos se relacionavam, alguns brigavam, se criticavam também, porque Elsa Glenda desenvolveu uma metodologia, uma disciplina corporal muito parecida à Newtonia, muito intelectual. Todos os intelectuais da época tomavam aulas com elas, que faziam um análise anatômico, vivencial do corpo. A Elsa Glenda usava bolinhas, a Elsa Glenda usava bambu e o tacto com o outro. Ela foi perseguida por los nazis e queimaram todos os escritos dela, porque era uma alta intelectual da época. Ela formou, a Gerda não se formou com ela, a Gerda admirava muito a Elsa Gindler, foi uma revolucionária, em lugar da ginástica mecânica e dos exercícios, era a introspecção, a interopercepção, análise vivencial do corpo e que acontece. Elsa Gindler formou a Charlotte Silver. Me siguen? É muito para vocês? Charlotte Silver, ela mudou para Estados Unidos e difundiu o que se conhece por sensory awareness, que era muito, muito popular, muito difundido nos anos 80, 70. E escreveu um livro e formou muita gente da Gestalt ou das terapias mais modernas. A fonte também das artes. Gerda era muito curiosa, ela estava, agora vou mostrar. Stanislavski foi um revolucionário do teatro, também baseado nas experiências corporais, e aluna dele. Maruxa, que deixou, por motivos que ela nunca quis falar,
morava na Dinamarca e trabalhou muito, e as duas formaram a primeira escola de eutonia. Depois se separaram, mas a Gerda aprendeu muito de Maruxa Berg. Eu, quando ela morreu, entrei a dar aulas na escola de teatro de Dinamarca. Ela era uma artista muito, muito amada e muito eutônica também. E a Gerda pegou muitas das coisas. Uma das coisas muito importantes que você me falou, como o contacto, na eutonia temos assim, diferentes contactos que a Gabriela vai explicar, e como temos não só o contacto lineal, mas também o contacto radiante. E o Stanislavski falava do contacto com o público. Como ele ensinava a obter estar totalmente presente em contacto com o público, até com o último que está ali. E isso é um dos trabalhos que a Gerda trabalha com nós. Não somos as terapias modernas ou as meditações, falta de estar presente, mas como? Como você consegue não estar presente só nas células do cérebro, que é relacional, sino em cada célula da sua pele, em relação com o público, incorporando, interagindo com eles, mas estando presente também consigo. Isso é o que uma das muitas coisas que aprendeu, que incorporou a Gerda Alexandre. Temos toda a medicina, temos os neurólogos gestálticos, os irmãos da Júlia Guerra, a Guerra, dois psiquiatras. O mais importante, ele conhecido por as pesquisas sobre o corpo, o membro fantasma, os que sabem de psicologia. E é muito utilizado como na psicomotricidade. Os primeiros, agora evolucionou muito. Granit foi um neurólogo sueco, prêmio Nobel, porque descobriu o que a Gerda fala de eutonus, que a regulação do outono. Temos dois tipos de neuronas motoras. As neuronas motrizes beta e alfa, que são as que agem os movimentos voluntários, isso é o que todos conhecemos, mas as neuronas gama ou, neste momento, fusimotoras, que são as que regulam o tônus através do tacto e da emoção ou da intenção, que é muito importante para tratamentos psicológicos ou para o autor, para transformar-se. Que o autor tem que se transformar em alguém que ele não é. E como utiliza ele? Utilizando, segundo a neurologia, as neuronas, as fusimotoras. Bartuszek é um médico dietista que trabalha com uma dieta que limpava o corpo e que deixava o corpo para estar mais ativo, mais interativo, mais sensível na sociedade. E um neurólogo Barriguai, que era cirurgião, que deu aulas na escola, que ele trabalhava e que aprendemos muito como seria os mecanorreceptores na constituição da imagem corporal, na constituição do equilíbrio, nos problemas ou no fenômeno da dor. Ele fez toda uma revolução, foi o primeiro que escutei que a dor é um problema afetivo. Como? E nos nociceptores, sim. A dor, como diria Gabriel Marcel, um filósofo existencial, não é um problema, é um mistério. Ninguém sabe. Mas a dor tem aspectos cognitivos e emotivos muito fortes, não só os nociceptivos, os aspectos neurológicos. Bom, ela se nutriu de todos e fez a sua síntese. Tem um psicólogo muito interessante, moderno, que diz que não tem nada novo, mas ela foi elaborando e foi uma visionária, como falei no início, produto de seu tempo, e transformando a pedagogia do corpo e o conceito do corpo de seu
tempo. Esta é nada mais que uma foto de Blenstorff, aqui a guerra com Bartuszek. Em um congresso, ela sempre participava, ela se informava. Charlotte Blenstorff, casada com Marc Janet, que eles têm um castelo em Taloir, em França, e que ela dava as, cursos, seminários em verão, em Taloir. Muitas, Angel foi a Taloir, e há muitas pessoas que não fizeram a formação. Angel Viana é a pioneira da dança moderna no Brasil. E ela dava estes cursos em Taloir. Bom, antes de... Vocês podem ler, mas para saber de que estou falando, que é a eutonia, vamos a fazer, a convidar a fazer uma experiência. Você me diz se eu tenho tempo. Agora, ninguém muda de posição. Mas, sí, por favor, respirem. E já com isto, vocês, como estavam 5 minutos, talvez muitos já estavam cochilando, agora acordam. Que está falando. Então, se lembram de continuar a respiração, não interrompam, e vão a levar a atenção ao pé esquerdo. O que eu sigo com o pé esquerdo? Como está apoiando dentro do sapato ou do... Como se chama? Tênis. Como está? Está cómodo. Como é o largo, está apoiando na sola do tênis, que parte do pé esquerdo, sou esquerdo, apoio. E que estou falando? Você pode sentir o dedão, os artelhos, pode diferenciar, pode movimentar assim os artelhos? Você sente, o que sente do peito do pé, e começa a movimentar o pé, e pesquisar, explorar esse espaço que está protegendo, cobrindo o pé, que é o sapato ou o tênis. Como pode levantar, pode pressionar para baixo, pressionar para cima, para um lado, para outro. E vá devagar, movimentar o tornozelo. Sabem que é o tornozelo, o tobillo. E movimente devagar, atentamente, em que direções você movimenta. E, por enquanto você movimenta, como observe como vai mudando o toque do pé com o tênis, ou com o sapato, ou com o calcetim, como a meia. Estou vendo muitas pessoas muito tensas no rosto. Estou falando do pé, o rosto está quieto. Vai soltar a mandíbula. Olha, esforço, só o pé e não está... Por que tem que estar tão... A eutonia trabalha com a atenção e não com a concentração. É outra coisa. Vá parar, faz uma pausa e observa como está percebendo, sentindo a nível de sensação o pé agora. Que reação observa de temperatura, de peso, de se a pele tem alguma reação. E vai comparar o pé esquerdo com o pé direito. Tem alguma diferença? Qual é a diferença? A ver, das pessoas que... Você que não conhece a eutonia, que observou?
Como é? Mais quente, mais frio? Mais leve. Mais leve. Tem alguém que ficou mais pesado? Tem. Isso sempre fazemos nas aulas de eutonia, porque... algum outro comentário? Uma, sim? Aumentou o volume. Aham. Mais grande ou mais pequeno? Um pouquinho maior. Isto é o que acontece nas aulas. Que a reação é pessoal. E que tem a ver com o estado anterior e com a necessidade do corpo. E com o contacto que a pessoa tem com o corpo. Se a pessoa é mais avançada, poderia perguntar, é placentero ou como resulta? Gostou da experiência ou rejeitou? Porque tem pessoal que não gosta de sentir o corpo. E vocês sabem disso. Observem o que eu não sugeri, eu vou indicando como a atenção vai mudando pelo corpo e como... já com este mudar e focalizar, não concentrar a atenção, o tônus vai mudando. A percepção do estado do pé vai mudando e em relação a você mesmo. Então, isso, a palavra eutonia, vem de grego, eu... o tônus, quer dizer que através da experiência que você vai fazendo, o corpo seu vai se regulando através das neuronas, gamas e muitas outras que intervêm neste processo. O conceito de eutonia em si intenciona conceituar a experiência do equilíbrio de cada pessoa. Quer dizer que o corpo, quando você dá licença, dá permiso, se regula sozinho, não tem que treinar intensamente. E consegue o equilíbrio que vai necessitando nesse momento, que é muito diferente, a guerra são diferentes. O equilíbrio que você tem que ter, que é homeostático, para dormir, o tono não é o mesmo que você tem que estar atendendo, escutando o que eu estou falando, ou que a Gabriela, ou que o Gilberto. Eu que insisto muito na teoria é que, como na modernidade, temos que ter consciência que o tônus se regula, o equilíbrio se atinge em relação contínua, em relação à contínua interação com o seu meio. Não é um tônus do laboratório. Você vai dormir... é em relação a uma tarefa, a uma ação. Então, o tônus desse... se prepara psicologicamente e fisicamente, atitude. Você vem aqui, tem que estar muito mais com um tono mais alto e mais atento, porque tem que conduzir, né? Ou tem que andar pela rua e tem que estar atento. Bom, acho que vou ir mais rápido. A pedagogia de eutonia, que a eutonia fala muito... temos tendência nesta sociedade moderna a patologizar e a psicologizar e a tudo tem que ser terapêutico. A eutonia é uma pedagogia. E por que uma pedagogia? Pode ler? Porque nós chamamos a pessoa de aluno e não de paciente. Porque quando você vem a aprender, você vem a aprender. Isso poderíamos fazer uma jornada de que é a terapia, não? Porque na terapia também se aprende, depende que... né? Vai aprender e não a tratar-se de uma doença. A pessoa está bem e vem para estar melhor. E se vem na aula é porque tem consciência de que, como ser humano, podemos sempre estar um pouco melhor, um pouco mais saudáveis, um novo equilíbrio, encontrar sempre o equilíbrio. Eu não vou ficar muito, eu vou deixar você ler. Estas são funções. Aprende, estimular, aprende, reconhecer, regular. Me diz quando já está. Posso ir no próximo?
Vou passar. Posso passar ao próximo slide? Outra vez, você viu a atenção focalizada, já não me... tem um registro de si mesma ou de seu corpo. E isto é muito importante, registro de si mesma e de seu corpo. De isso falava na primeira definição, que é a construção e a constituição da subjetividade baseada no meu corpo, em minha subjetividade, da constituição do self, que acho que o Gilberto sabe muito mais... aprofundou na constituição do self. Estes são os princípios de trabalho que eu vou só descrever, porque a Gabriela vai aprofundar. O que estivemos trabalhando? O que foi? A estimulação da pele. E da estimulação da pele vai estimular os mecanos receptores e vai a facilitar uma nova perspectiva da sua próprio pé. É meu pé, mas está diferente. Mas dá tempo para que você incorpore esta diferença. Tem pessoal que fica muito ansioso, muito angustiado de sentir as diferenças, especialmente os adolescentes, que estão todo o tempo mudando, então sentir estas diferenças pode causar muita angústia, mas tem pessoas que dão mais calma. O método, aqui também os princípios, consciência do espaço, consciência, isto é muito importante, e ela sempre falava da diferença entre a eutonia e o Laban, porque o Laban trabalha e ele fez uma sistematização, Rudolf von Laban, os que sabem de dança, muito precisa e muito clara do espaço ao redor, o espaço pessoal, o espaço total, o espaço parcial. A Gerda falou o espaço entre e o espaço interno, que é o espaço olvidado. E que é normal que você não senta espaço. Minha conscientização desse espaço estimula e deixa que os órgãos recuperem o espaço e trabalhem melhor. Às vezes, eu não vou a colocar coisas, mas tem um filósofo médico que escreveu um livro americano que é a continuação do Merleau-Ponty, que fala do corpo abandonado. Que é normal que ninguém sente quando está indo o trabalho digestivo e quando está olhando todo o percurso da energia nos nervos até chegar aos centros dos olhos, aos centros ópticos. Você está olhando, é um fenômeno, é total. E tudo isso você não tem tempo de sentir. E se, só quando está, quando tem dor, então ali começa a sentir o processo. É normal, é necessário para viver a vida dentro e fora. Mas a eutonia faz um trabalho de percepção interna dos órgãos e depois vou contar as novas experiências que estão fazendo. Amanhã tem um psicólogo em Londres que está haciendo estas experiencias que acontece con la percepción. Voy a repetir porque es muy nuevo y él está pesquisando qué acontece cuando la persona toma conciencia de los órganos internos del cuerpo o interocepción, o cuerpo, los espacios internos. Que autonía hace casi 100 años que está trabajando en eso. Estas pesquisas están aconteciendo agora. O Drew Leder escribió el libro sobre los espacios internos en 1990. Mas autonía es un principio. ¿Y qué está haciendo Manus Tsakiris? Manus Tsakiris comprobó que a accuracy, afiar a percepción interna del cuerpo,
promove, facilita a construção de si mesmo, de este meu corpo, self corporal ou self meu corpo. Mas também melhora a ação, a organização dos estímulos e das ações nesses espaços internos, com os outros, com o entorno. Para mim, isso foi muito importante. Está acontecendo agora. A guerra foi um dos princípios de eutonia de há quase 100 anos, 80, digamos. Acho isto muito interessante, como ela foi uma visionária. Bom, então, vou fazer outra experiência. Aguentam uma experiência mais? Tem um tempo? Então, vamos a ver um espaço interno, a boca. Nadie muda. Como está? Está tenso acá? Vai entrar dentro da boca, desde os lábios até... Pode até se tocar, até o... Como? Occipital. A nuca. E vai a entrar no palato. E até pode percorrer. Vamos fazer o tacto. Porque tem uma pele, células, na boca. Então, com a língua vai a tocar o palato, os dentes, as gengivas, as mucosas detrás dos lábios. Empuja para sentir a consistência dos tecidos moles, onde estão tecidos duros, os dentes, os maxilares, vai tocar ali, tem saliva, está úmido, está seco, necessita tomar água, beber, não tomar. Como está respirando? Está respirando. Fazendo isto. E como está a cabeça? Está para frente, está para trás, está encolhida, o pescoço e a garganta, entra atrás. Como pode conseguir perceber os orifícios e os canais que contactam a boca com a garganta, com os ouvidos, com a nariz, os condutos nasais, os olhos. Observe as imagens, se tem imagens, que sensações estão emergindo. E agora, se seria tão gentil de me contar o que você observou. Algum comentário? Mais saliva, mais fluido, estava a boca seca, os dentes, como resultaram, sentiu os dentes? O que descobriu, talvez, quantas vezes você fez esta experiência de sentir o espaço interno da boca? Tensão? Tensão. Uhum. Tensão. Porque ali não se sente quando você está tensa, coloca cá, mas pode continuar. Sim. Alguém mais? Tensão? Sim? Procura os dentes melhor de um lado do que do outro, né? E só de observar uma tensão que sofre pelas costas transversais. Ok. Parece que todo mundo temos tensões escondidas que nos permitem continuar agindo, mas perturbam um balance. Sobre todo quando a pessoa está estressada ou cansada, para continuar. Ai, que bom, uno está bocejando. Ali está como começa a soltar e todo o metabolismo está agindo para regular e para obter mais ar. Para, quando você relaxa, quando você distende, entra mais nutrição nos capilares e va nutriendo os tecidos. Esa sería la explicación.
Mas vocês escutaram, porque às vezes a pessoa está tão concentrada, como eu vou indicando? Estou vou a falar da pedagogia da eutonia. Se continuamos a aula, você não só as mudanças se vão dar na parte física, mas vai agir em uma consciência de como estou eu agindo na minha vida, como estou tratando meu corpo e o que estou compensando. Muitas vezes é muito difícil separar a parte física das reações psicológicas e sociais. Eutonista tem que estar neutral, mas não a neutralidade do positivismo, mas é uma, eu vou falar assim, de não, eu tenho que estar em um balance, seria como a congruência de Rogers, conhecem Rogers? Que ele exige que o terapeuta tenha que estar em balance, que tem que estar em contato consigo mesmo para não projetar os seus conflitos pessoais no paciente ou no cliente, falava ele, né? Na pessoa. A pessoa vem para assumir seu espaço, para reconstruir seu espaço na aula de eutonia, seu espaço físico, seu espaço psicológico, para dar-se seu tempo. A eutonia necessita um tempo. Então, eu, como profissional, necessito conhecer minhas qualidades e minhas vulnerabilidades e as minhas fraquezas para não projetar, sino que a pessoa explore e conozca o que as potencialidades pessoais e também os conflitos. Incentiva curiosidades, que é própria do ser humano, e não diagnostica, é uma pedagogia. Sim, eu necessito saber os diferentes diagnósticos, porque a pessoa, sobretudo na modernidade, é muito dependente, ao menos na Dinamarca, de ter um diagnóstico, por isso a saúde pública paga o tratamento e as aulas. E dá acesso a um tratamento. Isso, então, a pessoa está muito dependente. E agora, dos anos 90, que tem os diagnósticos... Aqui tem um exemplo. O diagnóstico DSM-4, DSM-5, ou ICDT, não sei, os psicólogos sabem disso. Foram construídos nos Estados Unidos. E eles acham a psiquiatria dos Estados Unidos que tem valor universal. Então, que é um erro e faz uns desastres e umas tragédias nos tratamentos de tratar com, de diagnosticar com o DSM-4 em África, ou mesmo no Brasil. As características de um conflito, de uma doença psicológica, se é que existe, são diferentes, porque o contexto é diferente e não consideram a realidade social e histórica de cada pessoa. A eutonia não explica, é descritiva, e aqui temos a fenomenologia. Eu estou explicando demasiado, que você está estimulando, isso não importa. Você está contando a história de seu corpo como você está vivendo. E se são os capilares, e se são os neuroreceptores, não importa. Porque o que vale é a sua experiência neste momento. E isto que eu fiz de contar os capilares e a estimulação é uma dependência da ciência que é irrelevante para a pessoa que necessita e que está procurando melhorar a saúde. E não interpreta. Porque você pergunta como faz a fenomenologia, qual é o significado disto na sua vida. E às vezes nem pergunta, porque faz uma descrição e a pessoa vai conhecendo o que significa esta descoberta, como aplico, é relevante no meu dia a dia ou não.
o que aconteceu com isto? Então, não interpreta. E a sua própria confiança e valoração de suas experiências, que é o mais importante. Eu acho que vou... Bom, não se coloca como modelo, não tem expectativas, isso é muito importante, porque as pessoas estão aí, e o que passou? Senti a boca, estou tensa, que? Assim é, esse é o resultado. Ao mesmo tempo que você está fazendo uma experiência, está transformando seu corpo, o corpo se vai regulando, e esse é processual. Eu não corrijo tudo o que vou fazer, não cria dependência que tem um modelo perfeito de corpo, não. Você vai completando a experiência corporal, mas não tem um modelo do outro. E cada trabalho, se for necessário repetir, é não fazer mecanicamente, seria diria a guerra, mas você vai descobrir como se fora a primeira vez. Bom, seleciona a linguagem. Isso é muito interessante. Se alguém tem feito yoga nitra ou algum outros métodos, ou tem pessoas que creem que faz neutonia, e dizem, ai, senta como está tudo mais leve, e senta a bolinha. Não, senta a bolinha está bem. Mas no método Schultz dice, sinta a mão, a Gerda criticava muito o método Schultz, porque dice, agora está pesado, muito pesado, e a pessoa está assim, temendo de tensão. Mas se você está pesado, eu estou muito contenta que você está pesado. Não. Então, nós sugerimos, e neutralidade na emoção da voz, você que acha, você como sente, você como percebe, modulamos a voz, mas não intensificamos para, ah, agora está mais leve, agora está mais leve. Que é isso? Se a pessoa não tem contato com o corpo, tem que compreender da experiência, por isso. Não vou entrar em outras coisas e vou agradecer a paciência, a experiência, de escutar e desculpem que não foi muito experiencial, foi muito falado. Obrigada a vocês e obrigada a vocês. Bom dia. Eu queria dizer que, antes de começar, que é uma alegria estar aqui com vocês, com a Berta e com o Gilberto, que foram meus professores na formação de otonia. E queria lembrar que a Berta esteve aqui há 29 anos atrás, na USP, num projeto experimental com o Instituto de Estudos Avançados e o Instituto de Psicologia, e onde a gente teve a experiência durante um mês de aula com a Berta, 3 vezes por semana, mais ou menos, é o que está na minha memória,
Então, para mim, que estou agora aqui no pós-doc, na USP, né, com o Gilberto Safra, eu estou muito feliz de que trazer a Berta de novo aqui é retomar um fio da onde, para mim, pelo menos, eu comecei a eutonia aqui, nesse grupo. Então, para mim, tem muito significado retomar esse fio aqui e trazendo a Berta e trazendo a eutonia para o Instituto de Psicologia. Então, eu acho que é um resgate, na verdade, que a gente faz de um trabalho que a Berta plantou desde antes, mas que a gente foi semeando esses anos todos há 20... Eu faço há 29 anos, mas a Berta já veio antes, né, Berta? Então, assim, a Berta começou a vir para o Brasil em 82, a convite do professor Norberto Abreu e Silva, do Instituto de Psicologia, junto com a Magui, que está aqui presente, que eu queria agradecer, porque o Norberto e a Magui, que a gente tem a alegria de estar aqui com a gente, foram os responsáveis por trazer a eutonia para o Brasil através da Berta e de incentivar até o começo da formação da primeira turma aqui no Brasil. Então, eu gostaria, estou trazendo a história, de fazer esse resgate, porque eu acho que sem o Norberto e sem a Magui, a gente não estaria aqui hoje. E sem a Berta, claro, né, Berta? Então, aqui é o que eu já falei para vocês. Depois disso, durante 10 anos, foram sendo tecidos, né? Foi sendo tecida essa possibilidade através de workshops e cursos de curta duração. E em 91 foi que se iniciou a primeira formação em eutonia aqui no Brasil. Entre esses dois momentos, teve o evento aqui, né, aqui da USP, que eu acabei de falar, e, inclusive, eu fiz uma pesquisa, porque as aulas da Berta foram gravadas. Então, eu lembro muito bem que a minha primeira aula de eutonia, eu fiquei até, entre aspas, incomodada na época, porque tinha gente gravando. Eu não consegui fazer o resgate até hoje dessas gravações. Aqui no Instituto de Psicologia não tem, talvez esteja no IEA, né? Porque foi gravado, acho que era uma coisa importante da gente resgatar. E a Berta foi entrevistada, enfim. Então, foi um evento realmente de grande porte aqui na USP, essa visita da Berta. E, então, depois disso, em 91, começou a funcionar a Escola de Eutonia da América Latina, em São Paulo, que funcionou, né, a primeira turma, de 91 a 95. A Berta não falou, né, Berta, mas você deu formação na Argentina desde que ano? Então, a formação na Argentina começou primeiro, a Berta trouxe para a Argentina em 98 e em 88, né? E em 91 a gente começou a formação aqui. Foi todo um processo realmente de 10 anos de ir semeando a eutonia até formar a primeira turma da Escola da América Latina. Na Argentina, em 91, se formaram Ana Maria Santos, a Guaraci, a Karen, que está aqui presente, a Lúcia Sandler e a Miriam Dascal. E, nesse entretempos, a gente que ia fazendo a formação aqui no Brasil, nós somos alunas delas, porque elas tinham se formado antes que a gente na Argentina. E elas acompanharam também toda a nossa formação. Primeira formação. Depois da formatura, em 95, a eutonia passou a ser ensinada e praticada nos consultórios, espaços dos eutonistas, em aulas de grupo, atendimentos individuais,
e instituições como o SESC, o SENAC, o SEDES, e instituições de ensino superior, a ECA, a PUC, a FASME, eu dei aula na FASME, e nas escolas de nível fundamental e médio. E foi dessa forma que a gente começou, a primeira turma começou a trabalhar aqui no Brasil. Em 95, logo após a nossa formatura da primeira turma, se constituiu a Associação Brasileira de Otonia, com a missão de difundir e regulamentar o exercício da profissão. É, eu queria contar para vocês alguns eventos interessantes que aconteceram, promovidos pela ABE, que teve um evento de Otonia e Artes, que contou com a presença da Violeta Gainza. E, nesse evento, os artistas que faziam Otonia apresentaram seus trabalhos. Então, trabalhos, os músicos, artistas plásticos. Eu lembro que a Fortuna participou, Daniel Matos é um pianista que se formou em Otonia, a Ana Cecília, que está na formação hoje, no último ano, uma cravista também participou. Enfim, foram vários artistas, não daria para nomear aqui, que expuseram os seus trabalhos e a gente discutiu. Teve um evento dos 100 anos da Gerda também, Otonia Corpo em Equilíbrio, em 2008, em parceria com o SESC, que trouxe a Berta também, e veio Angel Viana do Rio. E teve uma jornada de Otonia, eu não pus o ano, esqueci, mas que contou com a participação, eu acho que foi 2000 e... não lembro. Com a participação do Norberto, o Jean-Marie, que é um eutonista de Luxemburgo, formado pela Gerda, e que foi meu professor, nosso professor na formação, e que é membro da equipe do Instituto Brasileiro de Otonia. Ele vem todos os anos para o Brasil, continua dando aula no Brasil. Depois da primeira formação, né, com o intuito de formar novos eutonistas e continuar a difundir a eutonia, no país foi criada pela primeira equipe de eutonistas brasileiras, Ana Quezada, Cecília Maeda, Maria Tereza Bortolo, que está aqui, a Tereco, a Eriana, que não está mais entre nós, a Karen Miller, a Cecília também já não está mais entre nós, formaram a primeira escola de eutonia em 98, denominada Núcleo Berta Wisniewicz, com o reconhecimento da ABE. O núcleo formou 6 turmas de eutonia, de eutonistas, e encerrou suas atividades em 2013. Em 2009, o Instituto Gerda Alexander, de formação profissional em eutonia, iniciou suas atividades. E, em 2015, o Instituto passou a ser denominado Instituto Brasileiro de Eutonia. O Instituto, eu faço parte do Instituto, formou 6 turmas e hoje conta com 3 turmas de formação, né, a 7ª, a 8ª e a 9ª. Ela é a única responsável hoje pela formação de novos eutonistas, reconhecidas pela ABE. Então, a eutonia, de fato, está muito ligada com as escolas de formação profissional, né? Primeiro porque forma novos eutonistas, e, de fato, a eutonia está se expandindo, né, no Brasil. Hoje tem alunos de eutonia do Rio Grande do Sul, da Bahia, de Brasília, Rio de Janeiro... então, realmente, a gente Minas Gerais, a gente começa a expandir e levar a eutonia fora do eixo Rio-São Paulo. O curso de eutonia, ele habilita
a ministrar aulas em grupo e realizar atendimentos em eutonia. A formação de eutonia é longa. São 3 anos e meio cumpridos em 785 horas. Quer dizer, é um trabalho longo, é um trabalho que o eutonista, para ser eutonista, eu costumo falar o vir a ser eutonista, é preciso ter muito trabalho em si mesmo, porque o eutonista, na verdade, é alguém que passou pelo caminho, fez o processo e pode acompanhar outros alunos em seu processo de descoberta e de, muitas vezes, cura de questões, enfim, e patologias, ou no desenvolvimento pessoal. A equipe hoje do IBE, eu faço parte, a Luciana Gandolfo, que está aqui, a Luciana Gomes, que está aqui, a Maria Tereza, do Rio, a Patrícia, de Copernambuco, a Tereza Gomes e o Jean-Marie, de Luxemburgo, é parte da equipe do Instituto. O Instituto conta sempre com a participação de professores convidados, então a Berta sempre vem também para dar aulas. E a gente conta, por exemplo, com a presença do Nishan, do professor Nishan, da fenomenologia, nosso professor. Outros palestrantes que já trabalharam com a gente, o Roberto Gambini, hoje a Tatiana Witticlixa dá aula também de anatomia, é uma aluna formada pelo Instituto, fisioterapeuta, fez a formação junto, e hoje ela está dando aula no Instituto, porque a pedagogia da eutonia, como a Berta disse, é muito particular. Então, o jeito como a gente vai conhecer a anatomia, a gente chama anatomia do vivo, né? A gente conhece a anatomia em si mesmo. Então, é outra abordagem que não é aquela de olhar de fora para dentro. Então, o fato que hoje a gente tem uma fisioterapeuta eutonista mudou toda a perspectiva do ensino da anatomia, da neurofisiologia para a gente. Eu queria agradecer, ela não está aqui, mas a Tati também. Bom, eu queria passar para vocês um panorama agora, assim, rápido, da eutonia, né? E, então, dizendo que as pessoas de todas as idades, desde o ventre, né, os bebês, eu acompanho gestantes e bebês, a 20 e tantos anos, então, assim, eu vejo que os bebês também se beneficiam, por isso que eu coloquei desde o ventre até a infância e até a terceira idade. Para quê? Como ferramenta do autoconhecimento, a eutonia ensina a se cuidar, então, a questão do autocuidado é primordial, né? O aprimoramento das qualidades pessoais, inclusive de qualidades a serem descobertas. Então, potencial criativo, artístico. Tem alunos que passam a trabalhar com a arte, descobrir a sua arte. E, então, por isso que é a serem descobertas. E no acompanhamento dos processos patológicos que resultam de desequilíbrio físico, emocional ou mental. Eu vou trazer aqui algumas indicações, né, da eutonia. Então, ansiedade, depressão, falta de concentração, prevenção e tratamento do estresse, a Berta amanhã vai falar sobre isso, patologias relacionadas à imagem corporal, bulimia, anorexia, e os momentos de transição. É muito importante a eutonia nos momentos de transição e de mudança corporal. Então, na puberdade, na gravidez, no parto, puerpério, toda a recuperação do corpo, menopausa, andropausa e o acompanhamento dos processos decorrentes do envelhecimento. Quer dizer, a eutonia abarca todas as instâncias e momentos da vida.
Além disso, em questões mais físicas, a gente trabalha com os, né, busca prevenir e cuidar dos desequilíbrios posturais, problemas osteoarticulares, osteomusculares, respiratórios, circulatórios, neurológicos, artrite, reumatismo, enfim, toda essa fraturas, fibromialgia, síndrome miofascial, osteopenia, osteoporose, enfim, crises do nervo ciático. Quer dizer, a eutonia é bem indicada em questões de desequilíbrios físicos. E quais são as melhoras que a gente tem com a eutonia a nível físico, né? Liberação das tensões crônicas que produzem desconforto, desequilíbrios posturais e dores. A saúde, em geral, melhora, né? Melhora a circulação, capacidade respiratória, flexibilidade, liberdade de movimentos e o aprimoramento da imagem corporal e da percepção da unidade psicossomática. Essa questão da percepção da unidade é muito importante. A gente normalmente tem ou percepções erradas, né, assim, distorcidas do corpo, e não se reconhece como uma unidade, ou a unidade do corpo. A gente se vê em partes. Então, a eutonia vai desenvolver essa totalidade do corpo. Para quebrar um pouquinho, eu queria trazer aqui um trabalho de argila, que a eutonia trabalha com argila, nessa abordagem da imagem corporal e da percepção. E eu queria trazer um caso aqui de um aluno, que foi meu aluno na faculdade, na FASM, onde eu dei aula no curso de Relações Internacionais. Eu dava práticas de desenvolvimento pessoal. E esse é um aluno que é a primeira argila. Normalmente, quando eu trabalho argila, isso vem da Gerda, não fui eu que inventei o trabalho de argila, mas eu estou desenvolvendo ele desde a faculdade. Esse aluno fez essa argila, e, quando ele terminou, ele me permitiu contar aqui o caso dele, porque agora o que eu vou contar é muito recente. Ele fez essa argila em 2014. Quando ele acabou de fazer a argila, ele ficou surpreso, ele olhou e... Porque a gente faz argila de olhos vendados, eu dou 1 quilo de argila para cada aluno e falo para fazer uma figura humana. Eu não falo corpo humano, eu falo uma figura humana. Então, é mais... Os alunos se sentem mais livres. A maioria faz um corpo humano, mas se sentem, inclusive, mais livres. E ele falou: nossa, o que eu fiz aqui? Porque eu fiz a minha mãe biológica e a minha mãe adotiva. E ele... nunca tinha falado, ele não estava entrando em contato com essa questão da mãe adotiva e do fato de... Ele tinha deixado de lado, né, o fato dele ser adotado. E aí isso apareceu, ele se surpreendeu muito. Agora, em março desse ano, ele me ligou e falou que queria falar comigo, mandou um áudio contando que ele está com uma doença autoimune no rim e que ele... Como que eu vou falar? Ele descobriu essa doença e ele se lembrou da argila, me contou justamente isso, que ele lembrou da argila... Porque na argila estão as duas mães segurando na altura do rim dele. E ele passou a fazer tratamento, hemodiálise e tudo, e eles tiveram que buscar a mãe adotiva dele, por causa, né, da necessidade, aí, talvez, de um transplante, enfim. E agora ele só me manda áudios e conta dizendo
que esse trabalho da argila, ele fica muito emocionado, porque ele diz que foi premonitivo, né? E hoje, faz o quê? Uma semana que ele encontrou com a mãe adotiva pela primeira vez. A mãe biológica. E que agora eles estão, que elas estão amigas, e que ele encontrou esse domingo só com a mãe, a biológica, né? E que tem uma amizade entre eles, entre elas e entre eles. E aí ele fica muito feliz de ver que isso já aparecia na argila dele como potencialidade. Na verdade, eu conversei com um médico, e quando ele fez a argila, ele já tinha o problema no rim, porque leva um tempo para aparecer. Então, na verdade, assim, o que aparece na argila, muitas vezes, são coisas que já estão acontecendo. E eu trago aqui só mais uma argila de uma aluna agora recente, que veio fazer argila, né, na formação de eutonia, e ela tem um bebê de 8 meses. E eu fiquei ali e falei assim, que vai sair da argila, dessa argila, né? E aí ela foi fazendo, eu vou acompanhando, olhando, e ela fez o bebê no útero, tem até o pezinho ali, né? E o que eu falei para ela? Me estranharia muito se na sua argila você não tivesse trazido o seu bebê. Aí seria estranho. Então, realmente, quando alguma mãe ou alguma... Geralmente mãe, eu lembro que na nossa formação também teve isso, né, com a Andrea Perdigão. Então, assim, o que aparece na argila, às vezes, são coisas que não estão presentes mesmo, né, na consciência, e que não tem como não aparecer na argila. Então, eu trouxe aqui só para... Ah, eu queria só lembrar também de um aluno, né, que fez uma argila, ele está aqui presente também, me deixou falar, que ele fez argila, e a argila dele aparecia uma... Porque a argila vai demonstrando o que está acontecendo, às vezes, no momento. E apareceu uma rachadura aqui, né, no peito. E aí ele falou assim, não, mas eu vou trabalhar isso em casa, posso trabalhar isso em casa depois? E ele foi, ele pegou o modelo, e não estava de olho aberto, e ele fez, ele pegou uma pessoa como modelo, né, que era um modelo feminino, ele fez tudo direitinho, olhando, quando foi ver, apareceu ali, no mesmo lugar. Então, assim, é um meio de avaliação e de diagnóstico, e mostrando por onde caminhar no processo da eutonia. Eu gostaria de desenvolver, inclusive, esse projeto aqui, de trabalhar mais com isso. A eutonia contribui para a qualidade de vida, né? Aprender a se cuidar, respeitando os limites e também as novas possibilidades de ampliação da zona de conforto. Isso eu aprendi recentemente com um jovem, e eu falei, ah, então você quer trabalhar, né, testando a zona de conforto, né? Ele falou assim, não, a gente quer ampliar a zona de conforto. Então, não é só tratar do que está ruim, mas é tratar do que está bom. Então, eu trouxe um monte de elementos aí, ligados às questões físicas. Amanhã a gente vai falar, eu vou falar de eutonia e meditação, trazendo a possibilidade de realizar um trabalho pessoal de transformação, né, de encontro e de ampliação. Não precisa estar doente para vir fazer eutonia, né? Isso foi uma coisa que, durante muitos anos, ficou como a eutonia como um cuidado daquilo que não está em equilíbrio. Não, a gente pode estar em equilíbrio e pode ampliar a zona de conforto, né? E com isso, ampliar a inserção da gente no mundo, né?
Bom, eu vou falar agora rapidamente para terminar. A Berta já apresentou um pouco as etapas do processo em eutonia. Então, a primeira etapa é a consciência da pele, é a experiência que vocês fizeram com a Berta, do pé no sapato. Eu acho que eu vou pular aqui, vou trazer logo uma citação da Gerda, que eu quero ler, na qual ela diz: eu havia enfatizado o espantoso significado da pele como um órgão, um envelope vivo, com inúmeras terminações nervosas através de todo o organismo. O contato através da pele nos fornece informações a respeito do mundo externo, nos torna simultaneamente conscientes do essencial de nós mesmos. O que tocamos também nos toca. Essa interação, que influencia a circulação sanguínea e linfática, a respiração e os processos metabólicos, assim como o tônus muscular, é a fonte de sensações confortadoras de unidade e bem-estar que o toque e o contato ensinados na eutonia tornam possíveis. Então, esse é o trabalho da pele, ele é básico, a gente começa por um trabalho, um aprofundamento da consciência da pele, e em todos os momentos de um processo de eutonia, a gente está trabalhando pele, mesmo que não esteja diretamente falando, né, da pele. Depois a gente trabalha a consciência dos ossos, de toda a estrutura óssea, pois é a partir dela que podemos aprender a interagir conscientemente com a força da gravidade e os reflexos posturais, utilizando somente o esforço necessário à execução de cada gesto, postura ou movimentos do cotidiano. Esse trabalho, né, com a força da gravidade e os reflexos posturais, a gente chama em eutonia de transporte, e eu acho que essa, quando eu vou falar essa é uma das grandes contribuições, eu costumo falar isso da Gerda, né, do trabalho da eutonia, eu falo isso, depois eu vou falar a mesma coisa do contato. Então, não me levem a sério, não, porque eu acho que todas as etapas são importantes, mas a utilização consciente dos reflexos posturais ajuda a entrar em contato com aquilo que é mais, mais concreto. Então, ir para a concretude também, né? Hoje em dia, a gente tem muitos trabalhos que ajudam, né, a ampliação da consciência, enfim, e não ajudam a aterrar. Por isso que a Gerda dizia que primeiro é preciso aterrar. E a eutonia trabalha muito a partir do chão. Para sair do chão em eutonia, né, a gente começa um trabalho com um inventário, que é nomear todas as partes do corpo na relação com o chão, em relação à força da gravidade. Então, começa pelo chão. Todo o trabalho para daí poder sair do chão e utilizar conscientemente, através do alinhamento dos ossos, poder viver a experiência da passagem da força da gravidade pelos ossos e da força que vem do chão e empurra a gente para a verticalidade. Então, isso aqui eu já falei, se vocês quiserem ler rapidinho, é o que eu falei. Posso passar? Depois a gente vai trabalhar o espaço interior, que é o que a Berta fez com a experiência da boca, né? Trabalhar a eutonia se desenvolve de dentro para fora, através de um percurso que, num primeiro momento, convida a introspecção. O aluno vai desde a pele para o interior do corpo, reconhecendo os espaços externos, estabelecendo a relação entre os segmentos, os diversos segmentos corporais entre si e na totalidade do corpo, e a percepção dos órgãos internos, circulação e respiração. A gente não trabalha induzindo a respiração,
A respiração flui. Quando o tônus, as tensões se equilibram, a respiração se torna natural. Então, é diferente dos métodos que vão, através da respiração, querer, enfim, tentar obter um resultado. Eu falei do chão, né? E o contato, o trabalho do contato consciente, é um contato específico, é a base, é o centro e é o chão aonde pisamos. Ele corresponde ao entre, aquilo que permite, que perpassa e permite o encontro, a partir do qual se desenvolvem todas as etapas. Então, não tem aula de eutonia, não tem encontro de eutonia, individual ou em grupo, onde não se estabeleça uma qualidade de contato através da qual esse entre pode emergir. Não se espera, a não ser o inesperado, a neutralidade, que a Berta falou. Confia-se no saber adormecido em todas as potencialidades ali presentes. É quando menos se espera que brota, a partir da instauração do contato eutônico, como que do nada, a gente não sabe quando acontece, é a presença, o estado de presença, que é a autenticidade, a criatividade e toda a possibilidade de regeneração, vida e movimento. E aí a eutonia trabalha também com o movimento, né? A gente sai do chão. Então, numa aula de eutonia, a gente começa no chão, vai saindo do chão, trabalhando quatro apoios, sentado, chegar na posição em pé e se movimentar em todos os planos. Então, durante o processo, a gente trabalha os estudos de movimento, que são pequenas sequências de movimento a partir daquilo que está sendo trabalhado na aula, que podem ser repetidos. E é na repetição dos estudos de movimento que se desenvolve a possibilidade de uma atenção mais plena do processo. E isso tem repercussões tanto pedagógicas como psicológicas, né? Quer dizer, através do movimento, a gente poder expressar aquilo que foi vivido na aula. E tem as posições de controle, que no Instituto agora a gente deu o nome de posições de cuidado, em vez de controle, mas o nome original é posições de controle, e que ajudam a desenvolver a consciência das articulações, a flexibilidade, os limites e possibilidades, de modos a integrá-los na percepção da totalidade do corpo e na vida do aluno. Essas posições, quem vê de fora acha que parecem com a yoga, é a única sequência que a Gerda desenvolveu que não é, que é, entre aspas, ensinada e repetida, embora hajam modificações à medida que a gente vai fazendo, tanto por parte do aluno como das escolas de eutonia. E essas posições, através delas, a gente vai percebendo as diferenças a cada dia, quando está, né, por exemplo, mais triste, quando tem algum problema, quando está alegre. Quer dizer, como que isso se manifesta é uma maneira de conhecer o estado, né, como a gente está através dessa prática. Os movimentos em eutonia, né, vão desde o estiramento vital, o espreguiçamento, desenhar com uma parte do corpo, os movimentos ativos e passivos, né, que trabalham a relação com a força da gravidade, os micromovimentos, microestiramentos, deslizamentos ósseos, e o movimento consequente no espaço e a utilização do espaço. Os micromovimentos, estiramentos e deslizamento ósseo são trabalhos bem profundos a nível articular, que ajudam a regular o tônus, e é uma coisa que, enfim, com a atenção da eutonia, isso se assemelha com outros métodos, mas com a atenção da eutonia, é uma parte muito específica também
na possibilidade de regeneração e abertura mesmo de espaços micro. Então, a eutonia vai do macro movimento, do macro ao micro. E o mais importante, eu acho, hoje, é que a eutonia ensina a parar antes de cansar e a descansar. Então, esse é o maior desafio da gente. A gente não para e a gente não sabe descansar. Então, tudo que eu falei lá para trás vem da história e das potencialidades da eutonia hoje, mas o mais importante é parar antes de se cansar. Isso a gente tem que aprender e poder descansar. A gente não sabe. Então, eu convido vocês agora a olharem algumas fotos. Deixa eu ver que horas são. Estamos no tempo aqui. Só para vocês terem uma ideia, tá? Do trabalho. Esse é um trabalho aqui de contato. Essa aqui é uma das posições de cuidado e é um grupo de alunas fazendo a sua apresentação, né, das posições de cuidado. No final da formação tem uma apresentação de estudos de movimento e tem uma apresentação em conjunto das posições de cuidado. Essa aqui é um estudo de movimento. Uma apresentação do estudo de movimento. Aqui é o professor, o doutor Amadeu Amaral, numa aula de anatomia de espaço interior. E aqui alguns exemplos de tratamento, como que se dá o tratamento em eutonia. Esse aqui é um trabalho com gestantes, do períneo. Trabalho de contato em grupo. E aqui eu finalizo também com a Gerda, quando ela diz que sentir e observar são dois caminhos que devem interferir permanentemente em forma dialética para mudar a visão de si mesmo e dos outros e das coisas. É necessário voltar a encontrar a capacidade de poder sentir o próprio corpo, observar, manter a consciência do movimento em sua forma simultânea. E é isso, agradeço a vocês a atenção. Bom, um pequeno intervalo, não? 10 minutos? 15? 10 minutos. Tá bom.
caso.
Já? Já deixa gravando ou você clica aqui? Não? Eu esqueço. Eu sempre pego o meu assim e deixo aberto assim para frente. Aí quando começa, você vira a palestra e esqueci. Então, e os artigos do Florensky, pode mandar. Eu vou enviar para você. É, obrigado. É só formatar. É um pessoal super bom, né? Professores top, né? E eles estão querendo que seja publicado, assim, eu coloquei. E a ideia era publicar aqui, mas 3 anos. Não dá. Mas eu demorando, vai demorar acho que um ano. Um ano? Que eu mandei em setembro. Setembro, né? Agora nada. Ninguém tem resposta. Mas melhor que três. Logo deve sair alguma coisa da memorando. Deve sair uma nova edição da memorando. Porque eu não lembro dele como estão procedendo. Não sei se eles avisam que foi aprovado. Avisou? É? Avisou? Não lembro, mas... Agora, pode só pensar isso que vem, né? E muito legal o congresso, né? Não é? Eu falei, opa, me mandaram, eu falei assim, esse aí é os 3 meses inteiros. Parte 2. Não é? 3 meses inteiros. Granada. Granada é a terra do meu avô. Jura? Sim, meu avô nasceu. Eu vou pra lá agora, em junho. É, linda. Acho linda. Alhâmbara. Para além da Alhâmbara. É, linda. Que legal. Toda parte, né? Sul da Espanha é linda, mas Granada é especialmente bonita. Poxa, isso aqui é dos 2 anos. Vamos que vamos. Né? Mais confortável. Obrigado. Descansou um pouquinho. Não via Maguire. Claro, claro. Você descansa. Descanso quando chego a casa. É, claro. Mas não aqui. Eu me lembro você e seu estilo. Sentava na mesa, se lembra? É o único jeito que eu sei fazer. Ótimo. Falar. Extraordinário. Um prazer escutar. Vamos então continuar. Alô? Ah, sim. Tá bem. Bem, eu vou abordar a questão do corpo, a corporeidade na situação clínica. E a partir do que eu vou apresentar, penso que vai se explicitar de maneira mais clara, né, a razão, né, inclusive do meu convite para a Berta estar aqui conosco, a Gabriela, né, e também o fato de que tive o privilégio, né, de participar
da primeira grupo de formação em Otonia, um convite da Berta, né, em que eu os visitava para falar um pouco de psicologia. Bem, como a Berta colocou hoje, logo no início, né, nós vamos ter que, principalmente no início da psicanálise, né, aquela afirmação fundamental de Freud, que o ego é fundamentalmente corpo. Né? Ego é fundamentalmente corpo. Perspectiva que ganhou, do meu ponto de vista, maior amplitude com dois grandes teóricos daquele momento da história da psicanálise. Um, claro, o Grodek, né, que já foi apontado pela Berta, que tinha uma compreensão, me parece, extremamente profunda da corporeidade, né, e de quem Freud emprestou e roubou, né, o conceito de is, né? Era um conceito de Grodek. O Grodek tinha um aporte que me parece extremamente importante e nem sempre suficientemente explorado, inclusive na atualidade. Né? O Grodek tinha essa compreensão de que o corpo se impunha, o corpo falava, através das manifestações, né, que Freud denominava de inconsciente. Né? O Grodek tinha uma noção que me parece muito interessante, que era a noção de isso, né, em que o imaginário não era tanto produção da subjetividade do ser humano. Sim, haveria no imaginário uma participação importante decorrente da subjetividade do ser humano, em decorrência da sua história, em decorrência dos seus conflitos, das suas dissociações, mas para Grodek, o elemento mais fundamental não era tanto a construção subjetiva do imaginário, mas sim o fato de que havia uma dimensão do imaginário que pré-existia a subjetividade humana, né? Que se presentificava, sim, como corpo que se manifestava imageticamente no campo psíquico. Né? A perspectiva que Grodek, então, apontava um caminho fundamental de cura, sim, era ouvir a subjetividade, mas mais do que isso, ouvir o corpo que falava através da subjetividade. Né? Isso me parece extremamente importante, né? Extremamente importante, porque justamente é um tipo de posicionamento que rompe com uma certa maneira de se encarar a subjetividade do ser humano, e mesmo a corporeidade, decorrente da modernidade. Né? Na modernidade, tudo é criado pelo ser humano. Né? Tudo é criado pelo ser humano. E o Grodek insistia que o ser humano muito mais era filho de um símbolo que pré-existia a subjetividade, que se apresentava como corpo e como imagens corporais no campo do imaginário. Né? Era preciso ouvir não o sujeito, mas era preciso ouvir o isso. Por que ele chamava de isso? Chamava de isso exatamente por ser esta dimensão para além do subjetivo. Né? Extremamente brilhante, né? Muito interessante, pouco explorado, pouco conhecido na atualidade. Né? E, junto de Grodek, aparece um outro teórico, para mim, eu considero, né, um dos grandes clínicos da psicanálise. Eu sempre afirmo que, na minha compreensão, muitos psicanalistas existiram, mas existiram somente três grandes clínicos. Esse que eu vou mencionar, que é o Ferenczi, né, François Dotto e o Winnicott. Né? E Ferenczi era muito próximo de Grodek. Né? Era muito próximo de Grodek. E Ferenczi, claro, seguiu na sua formação, seguiu na sua compreensão os passos de Freud.
Mas junto com Ferenczi Grodek, né, Ferenczi começou também a apresentar uma discussão extremamente importante, também nem sempre retomada, aparece um pouco mais, com maior envergadura no campo da psicossomática, que o Ferenczi chamava a atenção para a importância de se poder acessar e compreender o que ele denominava da linguagem dos órgãos. A linguagem dos órgãos, né? A perspectiva, então, que Florenzi que estava... que Ferenczi. Florenzi que é um outro autor que eu estudo. Né? A perspectiva é que Ferenczi, né, apresentava também que haveria uma linguagem originária pré-subjetiva. Né? Pré-subjetiva, a linguagem dos órgãos. Né? Claro que a gente pode perceber essa influência profunda do pensamento de Grodek no pensamento de Ferenczi. Né? Se tratava, então, para Ferenczi compreender algo daquilo que seria a linguagem originária pré-subjetiva, a linguagem dos órgãos, para se compreender determinadas facetas do adoecimento humano, né, que poderiam se manifestar, sim, como manifestações, neuroses psicológicas, mas que poderiam se manifestar também como distúrbios psicossomáticos. Né? A linguagem dos órgãos, ou o isso de Grodek, né, então implicava essa compreensão de uma linguagem pré-subjetiva, pré-humana. A perspectiva aí que o ser humano acolhe, né, incorpora a sua linguagem interpessoal e cultural, né, dimensões fundamentais dessa linguagem originária que está inscrita na sua própria corporeidade. Né? Isso me parece extremamente rico, cada vez mais, à medida que, né, meu trabalho sempre foi o trabalho clínico, investigação na clínica, e cada vez mais, ao longo dos anos, eu vou percebendo a importância do aporte desses dois autores, reconhecendo que o corpo fala, né? A corporeidade fala. Isso que, por exemplo, a Gabriela nos apresentou há pouco, através das argilas, né? Isso eu observo, né, cotidianamente na situação clínica. Né? Aparecem imagens no sonho, imagens no desenho, e que a gente fala, parece que essa pessoa vai ficar doente disto, né, pelas imagens. Não tem nada de profético, é simplesmente reconhecer a corporeidade que, de alguma forma, se manifesta no imaginário e se inscreve plasticamente. Né? Muito bem. Quer dizer, então, nós temos na origem esta compreensão, né, principalmente aportada por Grodek e Ferenczi, dessa dimensão fundamental da corporeidade como elemento originário, né, da própria subjetividade humana, da qual o ser humano, muito mais do que criar sua subjetividade, é filho, né, do que esse corpo que se constitui dessa maneira, que se organiza dessa maneira, né, o atravessa com uma linguagem, com uma dimensão, com símbolos que pré-existe a sua subjetividade. Ninguém escolhe o corpo que tem. Né? Ninguém escolhe o próprio modo de ser isso. Né? A gente nasce aportado em meio a esse fenômeno. O que ocorreu do ponto de vista histórico? Né? Do ponto de vista histórico, o que ocorreu, e que, embora isto esteja, esses elementos da corporeidade estivessem presentes desde o início do campo psicanalítico, a verdade, né, é que eles não foram suficientemente integrados, né, dentro da prática clínica. Não foram suficientemente integrados. O que a gente percebeu, historicamente, é que, de repente, o corpo, né, o próprio dispositivo clínico que Freud propôs deitar no divã, né, que era decorrente do próprio método da hipnose, levou, né, a colocar o corpo no silêncio e no esquecimento para poder simplesmente se fazer análise
de um psiquismo que era um pouco assim, né, desencarnado, né? Estava ali no, né, no ar da sessão. Né? O corpo reaparece na história da psicanálise, principalmente com Reich, né, que volta outra vez a colocar a questão da corporeidade com grande ênfase, né? É, aquilo que é reprimido ou dissociado aparece por algum canto, né? Aparece através de Reich, né? E com todo, né, todo as decorrências do trabalho de Reich ao longo do tempo, as diferentes formas de terapias psicoterápicas, né, que tem em Reich, né, um elemento originário, né? E assim foi, né? Assim foi, a tal ponto de que se colocava isso até mais ou menos aos anos, diria até os anos 60, né? Até os anos 60, se considerava que qualquer movimento do corpo do analista ou do analisando implicava num ato, numa atuação, um equívoco, né? Uma atuação, uma descarga, né? Se tomava qualquer ato como se fosse, né, semelhante ao arco reflexo, né? E era atuação. Tudo deveria ficar no campo da linguagem verbal, falado, né? E analista sentadinho no canto, paciente deitadinho do outro, e qualquer movimento, né? E tem esse texto genial, né? Um texto bem legal, não podia deixar de ser, na herança húngara de Ferenczi, que é o Balint, né? E que o Balint, então, com a influência de Ferenczi, vai falar do que ele denominava do novo começo. O novo começo, né? Se tratava de um tipo de fenômeno, né, que se observava, que, embora pacientes que haviam feito análise, que haviam realizado o seu percurso, muitos acabavam com uma sensação de que algo fundamental não tinha sido alcançado. Ou, por exemplo, um tipo de adoecimento que elementos constitutivos não puderam acontecer, nem na história do paciente, nem tampouco na experiência clínica que o paciente havia vivido até então. A escola húngara de psicanálise, Ferenczi e Balint, abre o campo para aquilo que é chamado novo começo. E o novo começo implicava, né, considerar a importância do ato como elemento constitutivo, não como algo que deveria ser abolido, mas como algo fundamental. E há esta cena paradigmática, né? Para mim, é paradigmático do pensamento da psicanálise húngara, que é a história que Balint conta de uma paciente que já havia sido analisada muitos anos, e que volta a pedir análise com o Balint, né? E dizendo que algo não havia sido alcançado na análise dela, e Balint aceita fazer uma nova análise, né? E o que se passa é que ela deita no divã, como todos os pacientes faziam, deita no divã, e, num determinado momento, né, ela diz para o Balint: eu estou com um desejo incontrolável de fazer uma coisa que eu acho que eu vou fazer. Né? Balint fica quieto. Né? Ela falou assim: eu vou fazer. Ela se levanta, vai para a ponta do divã e dá uma cambalhota no divã. Né? Dá uma cambalhota no divã, profundamente realizada. Era o que faltava. Né? É uma coisa fantástica. Né? Era o que faltava. O que faltava era a possibilidade de um espaço, de um corpo brincante, de um corpo que pudesse existir. Né? Esse era o novo começo. Né? Agora, para isso acontecer, muita água rolou. Né? Muito superego analítico precisou ser assassinado, né? Para que as pessoas pudessem ter legitimidade de fazer isso, e isso não ser considerado uma afronta, né, aos cânones de perfeição psicanalítica. Né? Mas é interessante porque a gente percebe que esse fenômeno ocorreu exatamente sob a influência de Ferenczi.
né, que considerava a importância da corporeidade, né, a importância da linguagem dos órgãos. Né. E um elemento importante na história, né, aparece depois com o Winnicott, né, onde o Winnicott ele rompe com aquele espaço estabelecido de divã e passa a considerar que era fundamental o que ele denominava de presença psicossomática do analista e do analisando. Ele reinsere o corpo dentro da situação clínica. Não só reinsere o corpo dentro da situação clínica, mas ele vai falar algo de muito fundamental. Né? Porque o Winnicott, né, isso lá para os anos 60, está testemunhando aquilo que ele denomina de falso self. Né? O falso self seriam personalidades que teriam feito uma adaptação ao meio, né? Teriam perdido a autenticidade de si, né? E, na verdade, a sua personalidade era muito mais uma composição artificial, né? Para responder ao meio, o que levava essas pessoas a um profundo estado de tédio e de falta de sentido de vida, né? De falsidade de experiência existencial. Né? Winnicott começa, então, a perceber, né? Esse foi o grande caso clínico de Winnicott, como a histeria tinha sido de Freud, e ele começa, através disso, perceber que o que havia sido perdido. O que havia sido perdido, que essas pessoas, de alguma forma, falavam, era o núcleo de si mesmo. Né? Elas diziam, eu não me sinto verdadeira. Eu não me sinto espontânea. Né? Winnicott deixa claro que ele denominou estados falsos self porque era assim que as pessoas se descreviam. Né? Foi uma tentativa de fazer uma teorização fenomenológica. É assim que elas se descrevem. Né? E o que ele foi observando, né, é que a autenticidade, a espontaneidade, o núcleo de si, outra vez, estava na corporeidade. Né? Estava na corporeidade. Né? A perspectiva fundamental, que o Winnicott vai dizer, bom, o que é o gesto espontâneo? Que foi perdido já no primeiro encontro do bebê com a sua mãe. Né? A gente sabe que, num determinado ponto da história, né, dimensões fundamentais do ser humano foram esquecidas. Né? Eu mesmo testemunhei inúmeras histórias onde a mãe se debruça diante do bebê, tentando exercitar uma função aprendida em livros e não, na verdade, a partir daquilo que pudesse emergir de si mesma. Criação, né? Em um grande número de falsos selfies, onde nós vamos ter uma hipertrofia das especialidades no mundo. Né? O livro de pediatria que ensina a ser mãe, né? Não é, na verdade, um conhecimento tácito que possibilita o contato da mãe com o bebê. E mais, então, o Winnicott vai notando que a dimensão fundamental é que o núcleo de si mesmo, o gesto espontâneo, nascia assim, da corporeidade. Junto com a questão do falso self, o Winnicott vai apontar que, vai observar, que havia o que ele chamava, né, em vários pacientes, não teria ocorrido aquilo que ele chamava de alojamento do psiquismo no corpo. Né? Não só. Né? No consultório do analista, o psiquismo ficava voando. Né? Os dois corpos quietos, mas isso passou a ser um modo de ser humano, né? Em que o psiquismo também, né? As pessoas se descreviam e se experimentavam a si mesmas, de tal maneira que o psiquismo não se relacionava, não nascia na corporeidade. Né? Uma profunda dissociação. Né? Então, ao perceber isso, o Winnicott ele modifica o setting. Sim, tem lá o divã, como uma das possibilidades de uso, entre outras. Né? O paciente pode deitar, pode andar, pode virar cambalhota, pode sentar no chão, né? Qualquer que seja a necessidade fundamental daquele momento para poder
presentificar seu modo de ser para poder narrar a sua história, né, segundo aquilo que mais lhe parece significativo. Né? Essa foi uma dimensão importante que possibilitou, sim, não só a possibilidade de manejar esse tipo de situações. Segundo aspecto importante, né, que também o Winnicott vai colocar como dimensão fundamental do alojamento no corpo, e se refere a isso que a Berta mencionou no início da fala dela, né, a compreensão profunda que corpo, fundamentalmente, é relação. Né? Corpo é relacional. Isso a gente observa na clínica. Né? E a perspectiva é tão profunda que a gente pode afirmar o seguinte: só existe o si mesmo na dimensão da sua corporeidade, só existe o si mesmo no órgão no qual, né, foi possível o encontro com o outro. Né? As dimensões da sua corporeidade que não se apresentaram como experiência relacional com o outro são experimentadas como verdadeiros buracos negros no sentido de si. Né? Toda a questão que o Winnicott, então, começa a chamar atenção, né, é que a experiência de autenticidade implica, sim, né, na possibilidade de estar alojado no corpo, mas de tal maneira que o corpo, paradoxalmente, sendo experiência relacional, é a experiência de si, no fígado, no estômago, na musculatura, mas essa experiência de si é, paradoxalmente, presença do outro, né, que vive na minha musculatura, que vive no meu estômago. Né? Certa vez, eu estava num restaurante com amigos, né? E havia uma menina que não queria comer. Né? Estava ela emburrada, não queria comer. E a mãe, né, falou: come, filha. Né? Não, não quero. E a menina se rejeitando, e a mãe começou a usar da imaginação e disse para a menina: come, come essa verdurinha lá dentro da sua barriga. Começou, né? Lá dentro da sua barriga tem um monte de soldadinho. Né? Tem um monte de soldadinho. Você precisa, né, dar verdura para o soldadinho lá dentro. Né? Eles precisam comer. Né? Aí o soldadinho vai para o sangue, vai ficar forte. Aí não deixa bichinho entrar no teu corpo. E a menina começou a achar muito interessante. Né? Começou a achar muito interessante. E olhou para o prato de verdura e começou a comer, né? Feliz que ela estava dando alimento para os soldadinhos. Muito interessante o expediente que a mãe estava utilizando. Muito interessante, porque, de alguma maneira, ela estava auxiliando a menina a poder adentrar no interior da sua corporeidade e habitar a corporeidade imaginativamente. Né? E a menina, né, o estômago deixou de ser um órgão que poderia ser simplesmente um órgão a ser invadido para ser um órgão em que é possível habitar com certa alegria. Né? A perspectiva, então, que o Winnicott começa então, a assinalar, né, é que existimos nas dimensões da nossa corporeidade ali onde existe a presença do outro. Né? Questão fundamental: a presença de si é a presença do outro em mim, na minha corporeidade. Né? Isso é algo fundamental também na própria constituição e no resgate, né, do sentido de si. Né? Um terceiro aspecto muito importante, né, é que o Winnicott retoma a questão proposta por Ferenczi da linguagem dos órgãos. Né? Não só, né, cada órgão, sim, eu posso significar como soldadinho, como, né, qualquer coisa que faça parte da imaginação, mas cada órgão também ele possibilita um certo modo de ser. Né? Um certo modo de ser. Freud, lá no início, ele toca isso muito levemente, depois nunca desenvolve amplamente. No início, Freud diz algo disso, mais ou menos assim. Ele diz assim: bom,
Eu estou descrevendo, né, quando ele descreve a oralidade, a falicidade, a analidade, aquela coisa toda, ele diz, estou descrevendo regiões da corporeidade que são potencialmente zonas eróticas. E Freud faz um adendo. Na verdade, diz ele, qualquer área da corporeidade é potencialmente uma zona erótica. Né? E dizer isso é dizer que qualquer área da corporeidade, né, é potencialmente um lugar que me ensina a estar com o outro. Né? Nós temos, então, maneira de estar com o outro ensinado pela boca. Né? Nós temos maneira de estar com o outro ensinado pelos genitais. Mas nós temos maneira de estar com o outro ensinado pela musculatura, ensinado pelo rim, ensinado pelo estômago. Né? E nós sabemos reconhecer isso no dia a dia. Né? Os diferentes modos de ser e que as pessoas, então, utilizam diferentes facetas de si mesmo como modalidades existencial, como modalidades de estar com o outro. Paradigmas fundamentais, vamos dizer assim, de relações objetais. Né? Um dos dramas fundamentais, então, que nós temos no mundo contemporâneo, também apontado pela Berta, sim, uma das dimensões fundamentais, sim, é o esquecimento do corpo. O corpo esquecido. O corpo... Mas existe uma outra coisa também que me preocupa muito, cada vez mais, é o corpo reduzido à sua funcionalidade. Isso me preocupa muito, hoje, né? O corpo reduzido à sua funcionalidade. O corpo simplesmente compreendido como máquina, né, de funcionamento de uma dimensão para outra, né, que eu acho que é uma questão complicada que nós vamos ter que superar. Né, isso é muito impregnado, né, em nós, e ter essa compreensão do corpo em termos de funcionalidade é muito impregnado em nós, em decorrente do pensamento científico, né? Onde tudo é descrito de uma maneira muito abstrata, onde tudo é descrito, né? Toda a dimensão de funcionalidade, vocês sabem os modelos que a gente utiliza para falar das funcionalidades, tem a ver com o modelo mecânico, elétrico, coisas desse tipo. Né? Agora, mas seriam esses, né, modelos humanos? Né? Mais e mais, né, tenho considerado a importância justamente de poder resgatar o corpo como presença de ser. Né? O corpo como presença de ser. Né? Cada órgão, sim, cada órgão, cada faceta da nossa corporeidade nos possibilita, sim, determinado funcionamento, mas eu diria radicalmente, cada faceta da corporeidade, cada órgão é um mestre. Né? Ninguém me ensina a discriminar melhor o útil do não útil, o bom do ruim, do que o rim. É um grande mestre, né, em discriminar. Aliás, clinicamente a gente percebe pessoas que não conseguem fazer boas discriminações no seu dia a dia. Não sabe diferenciar entre estados confusionais. Não sabe diferenciar bom de mal, o que tem a ver comigo, o que não tem a ver comigo. Com frequência, adoecem nos rins. Né? A gente vai observando esse tipo de fenômeno na situação clínica. Quer dizer, cada órgão, ele sim, é uma modalidade de ser. Ele oferece potencialidades de estar presente no mundo. Né? Mais e mais, então, me parece haver a necessidade de que a gente possa superar a compreensão do corpo simplesmente como funcionalidades, né, para poder compreender, se aproximar um pouco mais do corpo como era apresentado por Grodek e nas tradições antigas em que o corpo fala. Né, o corpo como elemento que, na verdade, né, é presentificação da sabedoria da vida, né, na própria constituição de si. Né. Muitas vezes, no meu trabalho clínico, eu encontrei, claro, né, pessoas que tinham exatamente não só se dissociado da corporeidade, né, mas tinham, por essa razão, foram impedidas
da constituições de determinadas facetas de si mesmos pelo fato de que determinadas áreas da corporeidade, para elas, não existia como experiência de si. Né? Porque vocês sabem, as culturas, as famílias, a gente vai perceber que culturas e famílias, vamos dizer assim, se organizam em termos de do que é tabu numa família, o que é tabu para outra família, o que é tabu numa cultura, o que é tabu para outra cultura. E isto significa, isto implica em constituições de corporeidades distintas. Então, por exemplo, dependendo do que é tabu para uma família, determinadas áreas do corpo não se inscrevem. Elas são abolidas. Né? Elas são abolidas. E, como eu disse, tudo aquilo que é abolido da experiência de si, né, ocorre, na verdade, né, como um verdadeiro buraco negro na constituição de si mesmo, ali onde não existe aquela faceta da corporeidade, a faceta do si mesmo que não está constituída, é uma ameaça de agonia impensável. É uma ameaça de agonia psicótica. Né? Muitas vezes, então, eu percebi a necessidade de que determinados pacientes, determinadas pessoas, pudessem, sim, ter um tipo de experiência que pudesse resgatar a consciência da própria corporeidade nos diferentes registros da corporeidade. Né? E aí, inúmeras vezes, né, a eutonia, para mim, foi um procedimento, né, que pude justamente encaminhar, que favoreceu muitas vezes o trabalho exatamente pelo tipo de procedimento que a eutonia tem para lidar com essas questões. Né? Para mim, vou dizer o que eu valorizo, tá? Na eutonia, dentro da minha maneira de enxergar do que, para mim, no meu trabalho é importante. Primeiro, esse trabalho com a consciência e com a atenção. Né? Quer dizer, o fato de a consciência e a atenção ser tão utilizada na eutonia, para mim, é fundamental, principalmente pelo fato de que a atenção nesse tipo de trabalho, ela é sustentada pelo outro. Eu não acho, quer dizer, a atenção que, de repente, né, é possível ser deslocada, né, pela corporeidade, ela está sendo sustentada, né, pelo eutonista. Né? Não é uma experiência fechada do indivíduo consigo mesmo. É uma experiência, é uma atenção compartilhada. Né? É uma atenção compartilhada. O eutonista, quando está trabalhando a atenção, como a Berta fez aqui conosco, né? Ela está compartilhando a atenção, ela está, ao mesmo tempo, atenta ao corpo. Né? É uma atenção compartilhada. E, para mim, isso é fundamental pelo fato de que, como eu disse, corpo é relação. E não há possibilidade de uma verdadeira constituição de si mesmo numa área da corporeidade simplesmente por um exercício que não seja experiência interpessoal. Né? Então, isso, para mim, é uma dimensão fundamental. Segunda dimensão fundamental na eutonia, para mim, é o fato, né, de que é não intrusiva. Né? É não intrusiva. É, mais e mais, um dos elementos que eu fui considerando como muito importante na clínica é exatamente o espaço para que o outro possa ser. Né? E, às vezes, determinadas intervenções, né, elas são muito funcionais, né? Mas elas não permitem exatamente a necessidade da corporeidade, a necessidade do indivíduo eclodir. Porque eu acredito e vejo isso que a Berta falou, que se há espaço, né, para que a corporeidade se manifeste, o corpo busca se equilibrar. Aquilo que necessita se inscrever precisa nascer. Se eu for, né, se houver uma conduta excessivamente diretiva, né, ou intrusiva, isso não acontece. Eu vou fazer, na verdade, né, e eu digo para vocês, vejo vários, existem vários falsos selfies corporais. Eu já tive, por exemplo, paciente. Era uma professora de educação física. Né, atleta. Quando deitava no divã, não tinha pernas. Né, tinha um corpo adestrado, mas ela não tinha pernas. Né, porque as pernas eram buraco. Não era experiência de si com o outro. Né? Então, era um falso self corporal. Né? Não tem só falso self
psíquico, mas self, falso self corporal. Né? Então, o fato de não ser intrusivo, para mim, é fundamental, justamente para permitir a inscrição daquilo que precisa emergir. E o outro fator é exatamente esse trabalho fundamental com a questão da gravidade. Né? A gravidade é caso sério. Né? É caso sério. Né? Não é à toa, por exemplo, que o Winnicott vai colocar como paradigma da agonia a queda impensável. O grande terror, né, que o Winnicott aponta, o terror para o ser humano é exatamente o atravessamento da corporeidade para a experiência da gravidade, sem os braços maternos. Né? Então, todo o trabalho que existe na eutonia com a dimensão da gravidade, né, para mim é um trabalho, embora, né, como diz Berta, educativo, para mim é extremamente terapêutico. Né? Porque com o trabalho com a gravidade, como é feito, é a apresentação do, né, do objeto, é apresentar o bicho-papão em doses diminutas. Né? O bicho-papão é a força da gravidade. Né? É só recorrer, por exemplo, né, aos sonhos que atravessa o plano psíquico de grande parte dos seres humanos da queda, sonho da queda. Né? É o grande bicho-papão. Então, isso me parece um elemento importante e também, quer dizer, todo um trabalho que visa, graças à consciência interpessoal, né, essa possibilidade da integração da corporeidade, né, na sua totalidade. Né? E de um jeito, né, de um jeito que me parece, né, pela maneira como é feito, que é um jeito não funcional. Né? Esses elementos, então, ao longo do tempo, para mim, têm sido extremamente significativos, porque muitas vezes, né, você está trabalhando com uma pessoa, mas não há possibilidade, né, de que essas diferentes dimensões da corporeidade que não se constituíram possam vir a ser constituídas. E, de fato, muito foi perdido na história de uma pessoa. E um trabalho desse tipo é um trabalho que ajuda exatamente a reconstituição de dimensões fundamentais, né, da corporeidade e da personalidade. Né? Mais e mais, né, na situação clínica contemporânea, perspectiva que eu vou falar um pouco amanhã, a questão da corporeidade se torna ainda mais veemente. Né? Mais veemente pelo fato de que o corpo deixa de ser só o grande esquecido, mas o corpo passa a ser o lugar de colonização. Né? E aí é uma coisa muito séria, né? É muito séria, né? Lugar de criação de violência muito complicada, que vamos conversar amanhã. Né? Mas é por essa razão, então, que a possibilidade de abrir um espaço aqui, né, no Instituto de Psicologia, retomar o fio, como a Gabriela disse, né, de experiências que ocorreram lá no passado, e poder retomar a discussão, né, da eutonia como forma de intervenção, me parece fundamental. Né? A situação clínica, né, mais e mais, desde os anos 60 para cá, vão impondo essa necessidade fundamental de se reconhecer a importância da corporeidade humana, mas eu insisto, um corpo que não seja visto como funcionalidade, né, mas como verbo encarnado, como, né, experiência, né, experiência de uma sabedoria, o corpo sabe, né, é o lugar da sabedoria do ser humano, que a gente precisa, de fato, voltar a um debruçar-se um pouco mais humilde diante da corporeidade para aprender o que a corporeidade tem para ensinar. Eu paro por aqui e deixo espaço, então, para vocês poderem fazer a intervenção. Temos um tempo para vocês falarem. Pode? É bom falar no microfone, porque quem está assistindo não ouve. Eu queria perguntar,
não sei como formular bem a pergunta, mas, enfim, quando você fala que encaminha para um eutonista, né? Eu trabalho, sou psicóloga, trabalho com psicoterapia, psicanalítica. Você acha que, na nossa clínica, né, da psicologia, enfim, né, da psicoterapia, a gente fazer esse tipo de intervenção que talvez seja mais corporal, né, a nível corporal, pode ser invasivo para o paciente? Ou é assim, você encaminha por falta de domínio da técnica? A gente pode misturar, né, as duas intervenções? Por exemplo, a Gabriela, quando ela faz argila, ela vai conversar com o paciente sobre o que está emergindo? Ou seria mais recomendado, né, não conversar nesse momento? Né? Essa é a pergunta. Aquilo que eu falei, né, de levar a corporeidade a sério como lugar de manifestação, né, da verdade, eu tomo como radical para mim. Né? Pelo seguinte, para mim, o processo clínico, ele é supervisionado por aquilo que emerge no psiquismo do paciente. Não é a minha técnica que determina. Minha posição é contra qualquer modelo psicoterápico, psicanalítico, em que eu vou com o modelo pronto e aplico. Né? Eu me ponho contra isso, porque isso para mim é uma artificialidade. Né? Eu acho que, na situação clínica, cada situação clínica, ela demanda um tipo de dispositivo. Né? O que implica a gente poder ouvir aquilo que se coloca como necessidade fundamental do paciente. Né? Então, aquilo que eclode, isso do Brodeck, né, que fala através do próprio modo de ser do paciente, né, isso aponta qual é o caminho. Agora, o fato, né, é que o caminho, o trabalho que nós temos, ele tem determinada característica, né, ele tem determinadas situações, né, que ele não pode cobrir toda a experiência do paciente. Né? Então, você tem, por exemplo, um certo número de pacientes que precisa, né, justamente poder recuperar, integrar a própria corporeidade, né, agora. Ele precisa de um trabalho muito mais específico. E se há necessidade, né, se de repente isso surge como uma necessidade, o encaminhamento que é feito a partir da necessidade, nunca é invasivo, porque era da ordem da necessidade. Né? O encaminhamento é invasivo quando você impõe, sem que a demanda fundamental do cérebro do paciente surge. Aqui eu sou bem ferenczano. Né? Ferenczi dizia o seguinte, né? Com cada paciente há necessidade de se reinventar o enquadre. Então, eu acho que o encaminhamento que a gente pode fazer, ele nunca é invasivo se a demanda emergiu, né? do próprio núcleo psíquico do paciente. Né? Aí não, aí é o contrário, é um complemento. A gente não está misturando. É preciso que a gente possa compreender, né, o que é o método psicanalítico. Né? O método psicanalítico não é dado pelo enquadre. Muitas vezes houve a confusão de que eu só vou ter método psicanalítico quando eu tiver o meu enquadre. Não. O método psicanalítico é uma disciplina. Né? É uma disciplina onde eu leio na transferência aquilo que emerge, eu vou sistematicamente observar o que está eclodindo, tem um método aqui, observo isso na transferência, aquilo que está emergindo do inconsciente, mas eu adapto o meu enquadre a isso. E os encaminhamentos da mesma forma. Né? Por isso que aí eu sou adepto também naquilo que o Winnicott vai afirmar. Ele diz assim, bom, sim, eu sou psicanalista, mas eu faço o que o paciente necessita. Né? Isso me parece fundamental. Porque eu não sei fazer eutonia. Não sei. Eu não sei se eu faria ou não. Né? Por isso que, para mim, a pergunta fora da situação clínica fica difícil de responder. Né? Vamos supor, por exemplo, que eu sei fazer eutonia. Né? Vamos supor que eu soubesse. Né? E que o paciente necessita. Se a situação transferencial me permitisse fazer uma intervenção, eu faria. Se a dimensão transferencial não permite, eu não faço. Claro. Né? Claro, ele está me pedindo uma dimensão, né, fundamental.
Então, eu não acho que a gente é polivalente, né? Não, de forma alguma, né? Agora, se eu sei alguma coisa, né, que eu posso, de alguma forma, ir, porque vai possibilitar uma constituição de algo que está se dando, né? Mas é da ordem da necessidade, a transferência me permite, vai lá. Mas se a transferência permite, não. Né? Tá bom. Deixa os outros perguntar e depois eu falo. Quer falar, Berta? É, eu queria trazer, esclarecer assim, que a eutonia, na eutonia, mesmo no trabalho com argila, a gente não interpreta, a gente olha junto, a gente acolhe o que está aparecendo e a gente deixa emergir, que as percepções emerjam do aluno, né, sem nenhuma imposição e sem nenhuma interpretação daquilo. E aparece, eu costumo falar que a argila fala por si mesma e toca, né? E o trabalho com a argila, ele é em momentos específicos, né? Então, muitas vezes, não é uma argila, mas é a conversa de duas argilas, de três argilas, de quatro argilas no tempo, que vão ajudar a perceber o processo, né? A materializar, assim, poder tornar vivo o processo, né? Como uma forma... como tomar forma. Quando vem a forma, a gente olha e reconhece, mas não interpreta, mas isso dá caminhos para a gente perceber e trabalhar, por exemplo, a pessoa que não tem perna. Então, vamos trabalhar a perna, né? A pessoa não tem uma representação de alguma parte do corpo, como o Gilberto falou, e aí a gente tem caminhos, mas a gente também não interpreta esse trabalho com argila. Não, conversa, conversa, porque na eutonia a gente conversa, né? A dimensão da fala e do pensamento e do pensamento, né, estão muito presentes. Isso eu não falei, talvez eu possa falar disso amanhã. Dou-lhe uma. É assim que eu trabalho, sou rolfista, né? Trabalho com corpo, trabalho com rolfing. E a gente recebe muitas pessoas hoje em dia com dor crônica, assim, às vezes 30 anos de dor, 10 anos de dor. E que a gente sabe que um corpo assim que há tanto tempo sofre dor, ele acaba até criando as próprias defesas de vir uma coisa assim constante, a pessoa nem percebe, né, a dor. Aquilo começa a fazer parte, né, da visão dela, da autoimagem. E ela se apega àquilo, né, assim, vira um companheiro, assim, a dor, né, vira um álibi para as muitas coisas e tal. E a gente vê que é difícil no processo, no tratamento, da pessoa abrir mão da própria dor, né? Às vezes, quando ela se vê sem dor, né, é como se tivesse alguma coisa faltando no corpo dela até. Né? E como é que vocês trabalham isso, assim, essa dificuldade que as pessoas têm até de abrir mão da dor? Minha posição, geralmente, prefiro não generalizar. Então, como você trouxe um exemplo, eu diria que pensar alguma pessoa que tem dor crônica. E
eu diria, descreveria a situação da pessoa, que é o modo de estar no mundo. É uma forma existencial, tendo, constituindo a dor uma parte da forma de estar no mundo e de relacionar-se com o mundo, que está, se ela está trabalhando e tem possibilidades de aceitar mudanças, porque o problema de tirar a dolor está a parte orgânica. Muitas vezes não se sabe e muitas vezes é impossível na parte orgânica. O dano está feito. E na parte psicológica, tem pessoal que, como você falou, a parte, a dor é o companheiro e não tem, por la estrutura de vida e de posição na vida, ela não está em condições de aceitar as mudanças porque cria demasiada ansiedade. E está na posição da pessoa paciente com dor, permite a ela ter uma posição determinada e não consegue mudar porque não tem uma estrutura psicológica que aceite mudanças e cria demasiada ansiedade. Estou pensando, ela, o que achei, tem uma menina nova, mas é psicoterapia, ela vem por psicoterapia, mas ela é bulímica. E ela, eu fiz algum trabalho porque ela, como ela, fiz um inventário assim como você fez hoje, mas diferentes partes do corpo. E então ela veio a última vez, ela contou, eu tenho todas as questões, eu não tenho corpo, eu tenho, não tenho sensações, eu tenho só tudo na cabeça. Ela não tem corpo. Então eu fiz fiz um inventário para cobrir o corpo, não me lembro. E ela, você que sente a nível de sensação? Porque ela é muito inteligente, muito intelectual, é muito formada intelectualmente. Não sabia o que dizer, não sei. Ela não tem vocabulário, tem tanta separação corpo-mente e tantas... Não tenha vocabulário para descrever uma sensação corporal. Interessante notarmos você. Então eu falei, não, estou pensando, você que sente como peso, como temperatura, como tamanho. Ah, muito simples. Ela pediu, eu quero continuar com apropriando-me de meu corpo a nível experiencial, porque tudo está cá. O interessante desde que ela começou um trabalho, ela vem por psicoterapia, mas eu pergunto e convido e pido permiso se ela aceitaria alguma experiência física. E ela tinha ataques de bulimia, assim, ela dizia, não é porque eu como, é porque necessito vomitar, e provoca o vômito. E tinha outras sequências também de ataques de comer demais, separadas. O que eu perguntei, há pouco tempo que ele está, você não tem nenhuma dessas crises de comer ou crises de... Não, que interessante, de dor de cabeça, não aconteceu. Uma coisa que foi interessante, ela quer aprender a se alimentar. Ela não falamos de comer, ela quer aprender a alimentar-se. E vocês sabem que as pessoas ou anoréxicas ou bulímicas têm este aspecto de controle. E eu falei, você tem que saborear os alimentos. Tem que tomar consciência do que está sentindo.
E ela gostou muito disso, tomar consciência, não controlar de que come, nem de quanto come, nem de si come ou de si não come. Alguma coisa mudou na atitude em relação à nutrição. Eu falo de nutrir-se, não de comer. Eu falei de consciência e não de controlar. Por isso falei da autonomia, a linguagem que utilizamos. Eu não interpretei, vou escutando. Tem uma escuta fenomenológica, podemos dizer, que está contando, e uma conscientização de como você está no mundo e abro a possibilidade que eu falo. Como você quer construir a sua vida? Como você quer estar nas suas atividades cotidianas? Porque construir a sua vida como você quer é muito teórico, é muito lindo. Mas como você vai a se alimentar? Como você vai a se relacionar o contacto com outro? Ali falamos um pouco da diferença de ter sexo, de ter uma relação afetiva, de contacto, porque necessita apoio, holding, necessita amor, que tem uma diferença. E que não... Bom, falamos de outra coisa. Isso estou falando da dor psicológica, mas tem uma dor. O corpo manifestava frequentemente dores de cabeça que faziam que ela não conseguia sair. O que você fala da dor crônica já é outro tema que estou procurando. Tem uma pessoa, mas ela vem só de eutonia. Há 15 anos que ela tem discos nas cervicais e tem um impinged. E ela chegou, impinge um ombro muito, muito tenso, muito inflamado, e ela está tomando morfina pela dor. Ai, foi muito lindo, porque eu tinha aula de eutonia. E ela gostou, ela voltou. E então ela mostrou os exercícios que ela fazia na casa dela pela dor. E foi de terror. Foi ela fazia uma ginástica sem sentir nada. Era para manter-se em forma, porque ela tem 85 anos. Então eu falei, olha, você tem que sentir. Você me pediu... Então, esses exercícios empeoram a sua situação. Ah. Então, ela está fazendo um grande esforço para as pausas, dar-se tempo para sentir. Mas sabe que? Não sei se é invasivo, porque estou quebrando uma atitude na vida dela de fazer ginástica, e ela fazia rolar, e ela fazia os exercícios de um lado a outro, e eu falava assim, está destruindo. Eu não falei nada com ela. Eu falei, olha, você tem que parar e sentir. Que faz a colocar as pernas assim? E não falei de relaxar, falei, você está sentindo. E foi um mundo novo para ela, que ela não conhecia aos 85 anos. Saiu descontraída. Eu não falo de relaxação, porque ela tem que equilibrar, abrir janelas, abrir circulação, e ali talvez, depende de como esté enraizada a dor, pode aliviar certas partes do corpo. Mas com a eutonia você vai acompanhando o processo, superando o medo de estar no mundo e de abrir mão. Se acontece, como Gerda falava, se acontece de um dia, do início da aula ao fim, eu vivi isso comigo. Se eu tinha uma dor, esteve num curso de taoísmo, e vino um médico acupunturista que tinha trabalhado com os filipinos. Então, ali... fazia uma espécie de healing, pedi uma pessoa com dor, eu tinha dor no intestino, então eu falei, eu queria. Eu comecei como boa ocidental a contar toda a história, ele dizia, não quero escutar nada. Bom, calei a boca, o que vou fazer? Então ele trabalhou e tirou a dor.
fiquei sem dor. Que interessante. Mas depois eu sentia que a dor queria voltar. E ali entrei na minha conhecimento existencial, foi a minha decisão continuar um trabalho de observação e de modificação de certas atitudes minhas para que essa dor não volte. Isso me ensina de como observar o processo com os pacientes ou com os alunos. Não é só ajudar. E a Gerda dizia, podemos tirar dolor na hora, às vezes. Mas se não há um processo de atenção, de disponibilidade para acompanhar, uma decisão. Amanhã vou falar de uma participante da pesquisa dos três, que falou, é um cambio, uma mudança de atitude. Que fiz que você controle a dor de cabeça crônica de muitos anos? É um cambio de atitude, ela falou. Ela não fez terapia, ela fez eutonia. Talvez, isso, para abrir mão, tem que estar disponível para cambiar, tem que estar desejando um cambio, uma mudança de atitude. Ou criar estrutura para isso. Sim. Temos toda uma situação de querer mudar e não querer mudar a resistência que amanhã falamos. Muito bem. Então, obrigada. Não sei se respondi a pergunta. Então, outra vez, renovo meu agradecimento a Berta e a Gabriela e a vocês. E a você. E nos vemos amanhã pela manhã. Thank you.
viajando. Sim, eu lembro. Perfeito, estaremos aqui. Muito obrigado. Obrigado. Tchau. E aí, senhor? Tá boa? Thank you.